Abaixo as posturas criminalizadas de formação! Abaixo! Movimento Universitário Timor-Leste a tua declaração né, lhe russe conferência da imprensa e a campus UNTL, Liceu Colmeira Dile, segunda semana né. Porta-voz Zovelino do Carmo informa, esboço leine la valoriza sentido Estado nia direito democrático, não ignora tija povo ne luta ba libertação pátria. Também Movimento Universitário considera criação lei de famação né, atuala com democracia nebesosa o povo ne sofrimento ou si ditadura militar. A minota catac, Ministério da Justiça, senhor doutor Manuel Cárceres, e a iniciativa bot ida, o de halá com sistema democracia, nebe maxosa o ruino ram. Tanto mos, a mi harei catac, Ministério da Justiça, tenta atulori povo ida ne, o de refleta filafali, batempo ditadura Salazar no soharto. O nune mag, Ami from Assiso Timor-Leste, FMTEL. Hakar khusba senor Dr. Manuel Cárceres, atual ministro da Justiça, atu hapara esbosu leidane. Tamba, from Assiso Timor-Leste, hare katak, sequência hus esbosu leidane, makahetang aprovação, ni impacto sira hanesantirmane. Hamate principio, estado de direito democrático, Timor-Leste, no la comunga principio constituição no leis ni bemak itani nação idane adopta ela. Hamate artigo 40, liberdade colia no informação nian até artigo 48 deve me colia com a naba direito para petição nian. La comunga princípios gerais deve me catur e artigo 16 colia com a naba universalidade e igualdade. Desmantela funcionamento e instituição Estado Siranian, serviço anexan, comissão anticorrupção incluído, provedor de direitos humanos na justiça no papel, deve me remete em Estado de Direito Democrático com a boa governação. Membro MUTL Avelino dos Santos suzerba governo a tu cria de lei cybercrime ou de controla media social sira no utilizador media social sira. Durante a observação em geral, o público a minha sira alergia o crítico sira nebe que mais usa media social. Agora, se for na área media social, né? Então, precisa ter uma prioridade, uma lei cybercrime para tu não é regulariza. Agora, mesmo que saída. Primeiro, então, a cooperação dia, o Microsoft, atau o agensi nebe ke ia ligasan ngore de internet para nune itanya nasa ngi dane bele ia provider rasi gubernur de lanun sasan sira ne mais pior kriya va lei de esbozo lei de difamasan para krimina de difamasan para to hamate yang menya liberado para to sira nafan en continua nauk livre pratika korupsaun livre conforme halo boto to turis sira ne gostu antes ne ex presidente republika José Ramos Horta e Aloron Lima Fulanzulu ne homo sociedade civil organizasaun feto Ato ona sirene a lamentação con aba esforço o governo ho di amosu esboço lei difamação ho caráter ato amate a liberdade imprensa no liberdade expressão nha Timor-Leste. Lei de difamação ne ato haklean ita di democracia, haklean ita di economia, resolve ita di problema social. Tam haula fiar ke, mesmo que ita nha jornalista sira con todo, aquele por um grande tolo governo um sumusá nem a do impacto vale para desenvolvimento da lei a não ser que o ministro todo estresse que era na serviço portanto a lei tem prioridade. Movimento Universitário Moça ameaça o anjira ministro de justiça la cancela esboço lei né. Movimento Universitário Ramuto com sociedade civil se halo ação pacífica sobre o ministério de justiça. Abraão Amaral, Aniceto Leite, Ziamen.